Olá, o repórter NBA está de volta com as notícias do Poder Executivo Federal. O projeto que trata da renegociação das dívidas dos estados deve ser votado ainda hoje na Câmara dos Deputados. A dívida vai ser alongada em 20 anos. A repórter Carolina Becker traz os detalhes ao vivo para a gente. Olá, Leandro, novamente. A sessão da Câmara começou por volta das 14h, mas ela foi suspensa e pode retornar a qualquer momento. Segundo a assessoria da Câmara, a intenção é votar ainda hoje. O projeto prevê, como você disse, Leandro, o alongamento da dívida por 20 anos e a suspensão do pagamento das parcelas mensais até dezembro. Os estados assumem o compromisso de cumprir um limite de gastos. Esse teto vai ser o percentual da inflação do ano anterior. Os estados também ficam proibidos de conceder reajuste aos servidores públicos por 2 anos, com exceção dos reajustes que tenham sido negociados até a aprovação da lei. E mais cedo, o presidente em exercício, Michel Temer, lançou o programa de revitalização do Rio São Francisco. O governo vai investir mais de R$1 bilhão nos próximos 3 anos. Michel Temer destacou o papel que o Rio São Francisco exerce na integração nacional. O programa de revitalização da bacia do Rio, batizado pelo governo de Novo Chico, vai promover ações de curto, médio e longo prazos e outras permanentes para melhorar a qualidade e a quantidade de água disponível para diversos tipos de usos. A proteção e recuperação de nascentes, controle de processos erosivos e recuperação de áreas degradadas, educação ambiental e capacitação institucional, saneamento básico, coleta e tratamento de resíduos sólidos, infraestrutura hídrica para usos múltiplos, modernização da irrigação, apoio à produção sustentável, fiscalização ambiental integrada, unidade de conservação. Iniciativas para recuperar e preservar a vegetação e o rio e ações de educação e fiscalização ambiental e de estímulo à irrigação e ao uso sustentável dos recursos têm o potencial de beneficiar até 12 milhões de moradores da região. As ações do programa são paralelas à transposição do Rio, que já alcançou cerca de 90% de conclusão e é prioritária para o governo. A transposição hoje é uma realidade e nós devemos apoiá-la, fazer com que ela sirva para os seus propósitos. E agora, o governo do presidente Michel Temer está dando a atenção que deveria ter sido dada já há alguns anos atrás. Está dando os primeiros passos fundamentais para que o Rio São Francisco volte a viver novamente. Michel Temer destacou a importância dessa iniciativa. Eu até proponho que nós todos aqui, ministros, num dado momento, senadores, deputados e demais agentes públicos, possamos fazer um gesto simbólico indo plantar árvores ao longo do São Francisco. Acho que seria um gesto útil para a nacionalidade. A ciência é serviço da alimentação. Esse ano, mais de 90 projetos foram selecionados para a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que será realizada em outubro. Foram aprovadas iniciativas de 24 estados. O que a gente quer com esse resultado, né, com esse edital, é, de certa forma, assim, garantir a atividade da Semana Nacional em todos os estados brasileiros e também dirigir essas atividades para o interior do país. Porque as modalidades de projetos no valor de R$20 mil são projetos que são muito alcançados por municípios. E o que a gente está buscando na Semana Nacional agora, dos últimos 5, 6 anos, é realmente garantir que a Semana Nacional ela chegue no interior do Brasil. Vamos agora ao Rio de Janeiro com a repórter Luana Karen, que a expectativa é com a judoca Mariana Silva, que vai para as semifinais. Luana, boa tarde. Olá, Leandro, boa tarde. Olha só, antes de falar da Mariana Silva, eu quero dizer para você que eu estou aqui, ó, do lado também de uma grande estrela desses Jogos Olímpicos, a Pira Olímpica. A gente está aqui em frente à Igreja da Candelária, no Boulevard Olímpico, que começa lá na Praça 15, passa pelo Pier Mauá e vai até os antigos armazéns. E olha, tem muita gente aqui assistindo aos Jogos do Brasil. A gente percebe as pessoas sentadas, há telões instalados em todo o Boulevard Olímpico,
muitos turistas, famílias inteiras, turistas nacionais, internacionais. Tem food truck, tem brinquedo para as crianças, enfim, uma grande festa realmente sendo realizada aqui no Boulevard Olímpico. E agora vamos falar, claro, da Mariana, depois da medalha de ouro da Rafaela Silva, o judô do Brasil, voltou ao tatame hoje com vitória. Mariana foi para as semifinais e ela, que da categoria meio-médio, ela que faz parte do Bolsa Atleta desde 2012 e esse ano começou a participar do Bolsa Pódio. Bom, e nas Olimpíadas a gente fica bastante de olho no desempenho dos atletas, em cada conquista que eles obtêm. E por trás disso tudo tem muito treino, muita dificuldade, enfim. E uma pessoa fundamental na vida de qualquer atleta é o treinador. E é justamente pensando nos futuros treinadores olímpicos e paralímpicos que hoje foi realizado um evento na Casa Brasil só para eles. Confira. A Casa dos Treinadores vai reunir no espaço da Casa Brasil treinadores olímpicos e paralímpicos do mundo todo até o dia 11 de agosto. O evento vai contar com apresentações, discussões e workshops sobre a formação de técnicos esportivos. A primeira palestra foi de Marcos Lerbar, que conquistou diversos títulos mundiais à frente da seleção brasileira de voleibol masculino. Essa oportunidade ela abre uma visão maior do que vem sendo feito no mundo e, claro, oportuniza que a gente trace planejamento em vários esportes, né, planejamentos estratégicos que possam possibilitar o Brasil no futuro alcançar grandes resultados. A Casa dos Treinadores é uma parceria entre o Ministério do Esporte, o Conselho Internacional para a Excelência de Treinadores e a Universidade Federal do Paraná. A ideia é aproveitar o período dos Jogos Olímpicos para incentivar redes de relacionamento e interação entre treinadores, professores e líderes do esporte. Um dos grandes legados que nós podemos deixar para as Olimpíadas do país é que nós venhamos a valorizar a prática e valorizar as atividades com os treinadores. Utilizando, né, da simbologia do fogo olímpico, nós temos que ter o respeito e a chama permanente para a prática e para o avanço da formação de treinadores. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 5 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.